A queridinha da Europa, a rainha das estatísticas de registro, também conhecida como BMW 1250 GS, tem uma irmã a qual demos pouca atenção até agora, a versão Adventure. Será que por mais 1.500 euros, o jabão BMW GS será ainda melhor? Um terço dos compradores de GS encomendam esta opção, esclarecemos isso no teste. Muito já foi escrito sobre a natureza do BMW GS, e é claro que também escrevemos uma revisão da ordem dos bávaros. Breve resumo, ótima moto, quase perfeito. Isto aplica-se se estiver disposto e capaz de lidar com um novo preço de cerca de 23 mil euros e também estiver fisicamente equipado para chegar ao banco sem uma escada. Isso também se aplica à versão Adventure, que oferece uma altura de assento ajustável, que ainda é de pelo menos 890 mm. Além de uma geometria de chassi modificada para melhor manuseio, há outros recursos na versão Adventure. Isso eleva o peso do GS, que não é exatamente magro, em 20 kg, para cerca de 270 kg. Além de outras peças de acabamento, o equipamento inclui coisas úteis, como proteção do motor ou apoios de pés bem pensados, de duas peças. Os viajantes de longa distância também ficarão satisfeitos com o tanque de 30 litros. Então está tudo bem. Bem, nossa equipe de testes está dividida sobre isso. Enquanto alguns acham tudo ótimo e significativo, o autor dessas linhas é bastante dividido. Afinal, não se trata de saber se a GS é uma boa moto por todos os critérios objetivos, é. Mas como uma aventura? Reabastecer é chato, isso já está claro. No entanto, os pit stops podem dividir sensivelmente uma etapa mais longa. Com seu barril de 30 litros, o Adventure consegue uns bons 600 km seguidos de acordo com a fábrica, mas você precisa disso. Quem dirige 600 km sem parar? Outra questão é se existe um posto de gasolina no terreno baldio. Então o tanque gigante não é um recurso de conforto, mas um recurso de sobrevivência. Uma olhada na roupa íntima de nossa moto de teste revelou pneus de estrada puros. A grande maioria de todas as aventuras são entregues, e quase ninguém encomenda os pneus off-road opcionais. E assim chegamos ao cerne desta questão, na verdade, apenas uma pequena proporção de clientes irá para o off-road com o GS. Com 270 kg, é simplesmente pesado demais para isso, e graças ao extenso equipamento eletrônico, muito complicado. Se alguma vez existisse um ferreiro africano que, segundo a lenda, voltasse a funcionar inúmeras Yamaha XT500 com ferramentas simples, ficaria irremediavelmente sobrecarregado com a BMW. Por exemplo, as aventuras da maioria dos pilotos GS acontecem em seu país de origem, onde eles correm o maior risco de perder a chave para o sistema Keyless Go. Então é tudo só para mostrar. Não, as qualidades de viagem da BMW 1250 GS Adventure são lendárias. Vamos tentar. O que realmente pertence às tão citadas qualidades de viagem? Então, um motor extremamente potente que arranca forte a partir de qualquer velocidade e funciona com baixa vibração. Confira, está a bordo. Um chassi que não carece de conforto de longa distância numa viagem possivelmente longa até ao destino, mas ao mesmo tempo garante o máximo prazer de condução nas curvas. Confira, está a bordo. Se o Adventure normal na variante HP Silly que testamos tem um para-brisa visualmente nítido, mas infelizmente bastante pequeno na frente do motorista, isso pode ser remediado com o pacote de equipamentos de pilhagem. Depois, tal como acontece com a nossa bicicleta de teste, há o assento ajustável em altura, que é extremamente confortável para o banco traseiro graças à almofada de assento separada. De acordo com os varejistas, a grande maioria dos clientes pede essa opção. O BMW é um motorhome muito talentoso. A coisa realmente surpreendente sobre a GS, no entanto, é outra circunstância. Muitos fabricantes podem construir uma boa moto de turismo. O GS, no entanto, é incrivelmente versátil. É difícil acreditar o quão manobrável e leve esses detritos de uma motocicleta podem ser. Ninguém vai achar culpa na esportividade também. A tecnologia ShiftCam com os tempos de válvula ajustáveis garante um potente motor boxer de dois cilindros que a todo momento parece realmente produzir muito mais do que 136 cavalos. Ou o chassi, sempre confortável, ele constrói confiança com o motorista desde o primeiro metro. Mesmo em curvas duras,
a GS milagrosamente se transforma em uma Super BIC na nuvem 7. Tudo isso também é oferecido pelo GS normal. O mesmo se aplica ao extenso chassi com todos os seus programas e opções de ajuste. Você realmente precisa dos outros equipamentos da Aventura? Certamente não, mas você pode querer tê-los. A nossa cópia totalmente equipada colocou muito mais sobre ele ao preço de tabela de cerca de 18 mil euros, de modo que finalmente nada menos do que 23 mil euros seriam devidos. Isso dói. No final, no entanto, também se poderia argumentar que, de qualquer forma, já não é importante nestas regiões. Assim fica, porque com um preço adicional de 1.500 euros para a Aventura, em última análise, é uma questão de gosto. E como todos sabemos, todos são responsáveis por isso. Eins. Oh, geht. Oh, Mann. Wahnsinn. Ja, 3, 2, 1, los geht's. Oha. Oh, Mann. Wahnsinn.